CNN Prime Time de volta, atualizando a situação das chuvas na região sudeste. Em São Paulo, nesse momento, há 19 pontos de alagamento na capital paulista. 13 deles são intransitáveis. A chuva também atinge o Rio de Janeiro. A cidade entrou em estágio de alerta agora, 8 horas da noite. Mais de 100 sirenes foram acionadas em comunidades. E há ruas alagadas. O Pedro Duran está acompanhando a situação de perto, lá na capital fluminense. Pedro, uma boa noite para você. E aí no Rio, um alerta ainda maior por conta do relevo da cidade. O risco de deslizamento de terra faz com que várias comunidades fiquem em alerta. Traz para a gente qual é o cenário de momento aí no Rio. Pois é, Carol, boa noite para você, para quem acompanha o Prime Time. A gente sabe que a geografia do Rio de Janeiro complica um pouco as coisas quando a chuva aparece. E hoje não foi diferente, está chovendo desde o início da tarde, com bastante intensidade. E essa chuva prolongada é a chuva que mais causa problemas aqui no Rio de Janeiro. Até agora, para se ter uma ideia das 162 sirenes que a Defesa Civil tem, já foram acionadas 113. Tem imagens que a gente está vendo aí agora que mostram justamente bairros como Grajaú, Vila Isabel, Humaitá, Copacabana, Rio Comprido, que foram alguns dos bairros mais afetados pelas chuvas. Ruas alagadas, carros ilhados e pessoas com dificuldade de se movimentar. Eu estou no centro da cidade, entre a região central e a Lapa, e aqui também há várias ruas alagadas, dezenas delas, até agora há pouco eram 52 bolsões de águas identificados pelo sistema de alerta da Prefeitura do Rio de Janeiro. Esse nível que a cidade chegou agora, o nível de alerta, o estágio de alerta, é o quarto de 5 níveis de risco, de perigo. E justamente por isso, a Prefeitura do Rio de Janeiro está recomendando que as pessoas não saiam de casa, não procurem fazer nada, remarquem os compromissos, se abriguem na casa de parentes, de amigos, onde estiverem, e deixem as suas casas apenas se morarem em regiões de risco, como essas onde as sirenes foram acionadas. É o caso do Morro do Vidigal, um lugar com um relevo bastante complicado e que prejudica a vida de quem mora quando a chuva chega. É importante ressaltar, Carol, para que se tenha ideia da gravidade desse problema, que a última vez que a cidade do Rio de Janeiro tinha chegado em estágio de alerta tinha sido em abril do ano passado. Então, nesse ano, é a primeira vez que isso acontece. Nesse verão, é a primeira vez que isso acontece. A Niemeyer foi fechada, várias ruas do Rio de Janeiro foram fechadas. Isso dá a dimensão da gravidade do problema. A nossa equipe aqui, em peso, apurando tudo que está acontecendo, Kleber Rodrigues, a Nicole Lacerda, a Rafaela Cascardo, a Raquel Amorim, mandando essas imagens para a gente, para que a gente possa ter um retrato do que está acontecendo na cidade agora. Apenas nessa região mais central e também esse pedaço da Zona Sul, que pega Glória, Catete, que é um lugar que costuma alagar bastante, apenas os carros mais altos, como os ônibus, por exemplo, estão conseguindo transitar. Então, realmente, a orientação é para que os motoristas não se arrisquem, tentem estacionar em algum local mais alto e não saiam com o carro no meio dessas enchentes. Tem gente até colocando barco na rua para tentar escapar dessa água, dessa chuva toda que está caindo aqui no Rio de Janeiro desde o início da tarde. O problema deve se agravar, porque a previsão de mais pancadas de chuva, não só hoje, como amanhã também, deve ser uma madrugada muito complicada aqui no Rio de Janeiro, justamente porque a chuva não arrefece, não parece dar sinais de que vai diminuir. No começo da tarde, até ali por volta das 5 horas, chovia, parava, mas quando voltou a chover no finalzinho da tarde, aí sim foi uma chuva sem parar mesmo, com bastante intensidade. Eu presenciei aqui no centro do Rio de Janeiro vários carros tendo que voltar na contramão, na rua do lado de onde eu estou agora, tem vários carros estacionados aqui na contramão, no meio da rua mesmo, porque não conseguiram seguir adiante, porque há bolsões de água espalhados por vários lugares do Rio de Janeiro. Então, o mesmo problema que afeta São Paulo, afeta o Rio de Janeiro, há uma preocupação muito significativa para a região serrana do Rio de Janeiro, onde a gente viu tragédias provocadas pela chuva nos últimos meses, nos últimos anos, como é o caso de Petrópolis, e torcer para evitar que esse tipo de problema não se agrave, para que as pessoas que estão em situação de vulnerabilidade não fiquem ainda piores com essa chuva que continua. Carol?
Pois é, Pedro, as imagens que você compartilha conosco aí do Rio de Janeiro são muito parecidas com as imagens que temos aqui de São Paulo. Também um dia de chuva muito forte na cidade de São Paulo, também na região metropolitana, registro de vários pontos de alagamento. Como eu falava há pouco, segundo o Centro de Gerenciamento de Emergências da cidade de São Paulo, há nesse momento 19 pontos de alagamento, 13 intransitáveis, portanto não tem como passar por algumas áreas da cidade de São Paulo. Trânsito nesse momento caótico, paulistano com dificuldades para voltar para casa, e o mesmo acontece no Rio de Janeiro. Alerta para essa chuva forte que vai continuar no Rio de Janeiro. Também aqui em São Paulo amanhã tem risco de chuva forte. E atenção, é alerta para praticamente toda a região sudeste. Também há risco de chuva forte em Minas Gerais. Chuva que pode começar já durante amanhã. Por isso, alerta por conta desse tempo abafado, principalmente altas temperaturas, instabilidades avançando pela região sudeste, e essa combinação, portanto, de calor e umidade é que vai provocar essas pancadas fortes de chuva nos quatro estados da região sudeste. Mas uma atenção muito especial ao Rio de Janeiro, que já enfrenta temporais, e também amanhã para Minas Gerais e Grande São Paulo. Seguiremos monitorando.